Fala galerinha, aqui quem fala é Manu e hoje eu vou responder as duas únicas perguntas que me responderam na minha comunidade. E vamos começar por essa lindíssima pergunta: como se fala ornitorrinco em inglês? É, tá aí na tela. Eu não arrisco falar isso aí, vai que tá a pronúncia errada. Então, a segunda pergunta é da Maria Clara Gamer, que fez duas perguntas. E uma delas é: você tem amigos? Sim, eu tenho amiguinhos. Eu tenho alguns amiguinhos. E a outra é: segunda pergunta, você estuda em que escola, em qual cidade? Você quer saber o que mais também? Quer saber o número da minha casa? Pra você bater no meu portão e falar: não, que isso? Daqui a pouco vem me sequestrar.